A Raimunda é auxiliar de cozinha e trabalhava em um restaurante japonês. Quando foi avisada de que seria desligada, ela não desanimou e tratou de iniciar a busca por uma nova vaga. Distribuiu o currículo em diversos restaurantes e assim que terminou o aviso prévio, ela conseguiu um novo emprego. Eu me sinto mais segura trabalhando de carteira assinada, porque eu tenho duas crianças para criar, né? Eu gosto de trabalhar nessa área, entendeu? E eu estou muito feliz trabalhando aqui com eles. A Raimunda faz parte do grupo de trabalhadores brasileiros que conquistou um emprego com carteira assinada no mês de junho. Números do CAGED mostram que, no período, o Brasil criou quase 202 mil empregos, um aumento aproximado de 28,5% em relação a junho de 2023. O levantamento mostrou ainda que o Brasil criou 1 milhão e 300 mil novos postos de trabalho desde o início do ano. E nos últimos 12 meses, o número de novas vagas chega a quase 1 milhão 728 mil. O Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED, demonstrou aumento nas 5 categorias pesquisadas, com destaque para o setor de serviços, que gerou 87.708 vagas, seguido do comércio, indústria, agropecuária e construção civil. Outro dado positivo foi a geração de novas vagas em 25 estados e no Distrito Federal. A única unidade da federação que apresentou saldo negativo foi o Rio Grande do Sul, que vive os efeitos da tragédia climática que atingiu o estado. O estado do Rio Grande do Sul tem uma economia pujante, forte e vai reagir. Está reagindo, né? Se olhar mesmo a velocidade das demissões, esperava-se, pelo tamanho da catástrofe, demissões mais que aconteceram. O ministro do Trabalho e Emprego avalia que o aquecimento do mercado de trabalho traz ganhos tanto para os trabalhadores quanto para os empregadores. Se você tem um mercado aquecido, pressupõe possibilidades de elevação salarial, né? Porque se tem mais vagas ofertadas com menos mão de obra, a possibilidade de crescer salário, que está muito baixo no Brasil. Não é porque o ministro quer crescer os salários, então isso vai gerar um problema. Não, isso vai gerar a solução. Porque quanto maior a renda dos trabalhadores, da massa salarial disponível no país, significa melhorar o nível de consumo das famílias.